Desde tempos imemoriais, seres humanos civilizados sabem que essa é a pior forma de resolver suas diferenças. E esse refinado ritual não poderia deixar de impactar a mais sofisticada classe de nossa sociedade, as celebridades. E é nesse contexto que, para a estreia da maior menor porradaria de todos os tempos, reunimos dois membros dessa ilustre casta para patrocinar um confronto inesquecível. Parece que as pessoas gostam de uma treta, não é mesmo? A diferença é que eu sou igual, com máscara ou sem máscara. Como nutricionista e fisiculturista, eu fiquei famoso ao analisar físico de pessoas extremamente populares. E adivinha, a maioria era fake nerd! Mas eu nunca imaginei que minha vida se tornaria um caos após uma análise minuciosa de uma pessoa que mal era humano. Foi necessário muito coragem para dizer que sou artificial. De pequeno, nunca he sido humano. He sido mais que isso. O conflito começou quando os fãs de Rodrigo demandaram um veredito do nutricionista quanto ao shape literalmente desumano do lutador profissional. Empecé como culturista antes de unirme a la lucha libre. Mais de 30 anos de entrenamiento, mejoras, pura rabia contra la humanidad, contra mis oponentes. Quando comecei minha jornada para conquistar um físico aesthetic no meu high school, meu sonho era servir a United States Marine Corps. Curiosamente, aquela não tinha sido a primeira vez que Rodrigo e Cibernético tiveram seus caminhos entrelaçados. Em 1983, os dois eram colegas no Clube Pan-Americano de Wrestling e Jogos de Celular. A última vez, alguém me juzgou fora do ringue. A coisa não terminou bem. Esta vez, levarei minha máscara. Eu luto contra o suco desde pequeno. Desde quando fiz a minha primeira barra, eu odeio os juicers! Stay natty, kids! Pode que meu nome seja cibernético, mas minhas motivações e formação são completamente naturais. Nenhuma parte de mim é robótica. O único eletrônico aqui é meu celular. Os dias que se seguiram após o embate ser combinado foram de muito sangue, suor e lágrimas. Eles sabiam que a luta seria feroz e que nenhum deles tinha garantia de que conseguiriam sair com vida do ringue. Pera, o quê? Sair com vida? A final seria um combate sem regras, sem misericórdia, apenas carnificina. A senhora não fala assim comigo. Isso não vai ficar assim. A senhora dá um passo pra trás. ¿No es esa la báscula del gimnasio? ¡Aún no inventa palabras para lo que te voy a hacer! ¡Vaya! Você está prestes a conhecer o mistério dos músculos cibernéticos! Ah! Ah! Let's go! E finalmente estamos aqui, o grande dia que esperamos tão ansiosamente pelos últimos minutos. Na direita, pesando 97 quilos 100% naturais, com mais de 100 shapes avaliados, inimigo do suco e do artificial, Rodrigo Góes. E na esquerda, pesando 100 quilos de massa destrutiva, o ex-mega champion, ex-campeão de los campeones, ex-chefe de reality, extraordinário lutador, Octávio Cibernético. Ah, eu tô vendo você vindo pela direita. Nada que algumas arpias não resolvam, rapaz. Nada mais que isso para derribar-me. Esse orc é claramente um fake nerd. E acha que vai quebrar a minha torre? Eu acho que não. Para com tua vida. Nunca. Pero mira lo que tenemos aquí. Ah, é pra isso que serve essa galinha. Jesus, eu queria saber falar espanhol. Desde tempos imemoriais, a porrada é a pior forma de resolver nossos conflitos. Mas tempos modernos exigem formas modernas de fazer isso. Agora você pode dar ou tomar uma surra a qualquer hora do dia, de onde estiver, rapidinho e com menos danos à sua integridade física. Warcraft Rumble. Baixe e jogue grátis agora mesmo.